and I've said this for years, it's living architecture through your feet. It is very upsetting to me that I could not walk here. I find that unacceptable. That's not a principle of a good city. And wondering why we can't see the water, and why we shouldn't demand that we should eventually see the water and plant a tree in those valleys and so on, instead of having cars in those spaces. And the center of your universe is the center of your city. And those are the most valuable things you've got, old and new. Não tem nada de chique no sentido de usar a forma para estetizar a pobreza. Não tem nada de poético na pobreza. Nós tentamos usar o conhecimento da arquitetura para resolver problema relevante. Comencé una conferencia en España una vez diciendo que el cuadrado era más eficiente que el rectángulo para superar la pobreza. Tem que saber de economía, tem que saber de política, de relaciones sociales, mas no fin tem un design que es más eficiente do que otro, en ese caso el cuadrado conseguía colocar más personas que el rectángulo, mas estamos dando una ferramenta a las familias para abandonar la pobreza. One easy way to actuate is really just by sharing it. And by sharing the information, we can promote behavioral change, which is then a way to change the way things are done. I might suggest that we put people first. Every trip begins and ends with someone walking. Que nós podemos ter prédio com o mesmo ar fora e dentro é uma coisa que tem uma série de desdobramentos no modo de pensar. The forms may not be the same, but the sort of heart where it all starts, I feel we're very, very related. Transformações que são muito sensíveis. El problema de metro versus bus no es tanto que porque somos pobres tenemos que optar por lo que sobra, ¿no? Sino que al hacer metro dejamos de hacer otras cosas que puede que sean mucho más relevantes que lo que se gana haciendo metro. Mas é inegável, e a experiência que eu tenho concreta é a do Rio de Janeiro, que quando há desarticulação do sistema sobre trilhos, a cidade se esboroa no território. Architecture needs to recognize it's not about being star, it's about serving other people, and in that way we can change the world. Mostra uma coisa que eu acho que das coisas mais importantes que o Arco Futuro pode fazer, que é mostrar que existem maneiras completamente diferentes de fazer boa arquitetura.